Essa experiência no ambulatório de cirurgia que nós tivemos com o professor Agit foi uma experiência muito boa, né? A Gabriela, que coordenou toda essa atividade ou esses contatos, né, com o ambulatório especificamente, porque foi a primeira vez que nós conseguimos dar efetividade em uma ação administrativa que tenha relacionamento com o resultado da saúde, né? E aí dá para entender que a organização, o que nós chamamos de organização dentro da administração, que é essa unidade de múltiplas pessoas, de trabalho coletivo, que faz assistência, ela é tão importante quanto os procedimentos clínicos adotados para cuidar da saúde. Né? Então, essa questão de você receber o paciente, de que o paciente tenha todos os resultados dos exames, que ele tenha um caminho, um plano terapêutico, ou como a literatura às vezes chama, de experiência do paciente. Todas essas relações que o professor Agit mostrou, na organização e formalização do atendimento, essas etapas da formalização do atendimento, que envolve múltiplos profissionais, elas estão relacionadas com aquilo que a gente chama dentro da administração de operações, de maneira geral e de maneira específica, tá certo? Nós vamos chamar de logística, né? Que é essa atividade, que são as atividades que cuidam dessas operações, né, dessas atividades, né, dentro da administração, que estuda isso. Como que você organiza, que tipo de tecnologia você pode usar, como que você capta a informação, tá certo, para poder fazer a gestão desse sistema que faz esse atendimento. E o SUS, ele se organiza de forma a que você, além dessas organizações internas, né, você tenha que fazer um arranjo de organizações, de várias organizações, tá certo? Que vai se chamar o sistema de regulação dentro do sistema de saúde. Então, são várias organizações de diversas personalidades jurídicas, né? Ou administração direta, outras são autarquias, outras são fundações, outras são empresas, que se organizam entre elas para fazer exame, prestar assistência, tá certo? Fazer encaminhamentos. E esse arranjo, né, essa rede de organizações, ela acaba sendo responsável pela assistência, tá certo? E isso vai ser organizado pelo SUS, primeiro a partir dos princípios que norteiam ele, e depois pelo sistema de regulação. Pelo macro sistema de regulação, que faz a ordenação, pelo sistema de regulação da atenção à saúde, que faz a avaliação dessas organizações de maneira mais geral, tá certo? E pela regulação do acesso, né, que encaminha os pacientes, que opera a rede, que articula essa rede de organizações, enviando o paciente para uma ou para outra, dentro dos princípios, né, de hierarquia, tá certo? E que vai da atenção básica à atenção super especializada ou terciária. Né? Esse arranjo, né, dentro da saúde, né, ele primeiro é necessário, né, e aí um contraponto com as teorias econômicas clássicas, né, liberais, tá certo? Porque existem o que os economistas aqui da FEA chamam de falhas do mercado dentro do sistema de saúde. Não dá para o paciente escolher, tá certo? Ele precisa estar dentro de um acesso
que seja regulado. E quem regula isso é o Estado. Ou seja, ele precisa ter um sistema centralizado de planejamento e um sistema centralizado de operação, né? Mesmo que esse centralizado seja o município. Tá certo? Para fazer essas atividades e essas essa coordenação de saúde, né? E aí, isso faz com que você crie normas, né, e sistemas que façam essa regulação e façam esse encaminhamento, né? O Estado, o exemplo que eu dou é aqui, tá certo? É o sistema que o Estado de São Paulo tem, o CROSS, né? Que é esse, ou da urgência e emergência, que efetivamente, tendo os recursos disponíveis de saúde a seu alcance, encaminha os pacientes, tá certo? Para ser atendido numa outra organização para a atenção dele. Né? Então, isso passa de normas gerais até um sistema de informação. E eu vou fazer analogia com isso quando eu for conceituar a logística. É como isso opera, como está operado, tem essa operação, dentro de outros setores da economia, que já tem esse sistema de cadeia de serviços, né, de várias organizações de serviço, de redes, né, de serviço, para prestar determinado serviço que a gente está acostumado. Tá? Então, essas redes de organização de assistência, né, ele articula os recursos disponíveis, tem ganho de escala, né? Esse é um conceito importante, que é o ganho de escala, que é você otimizar a utilização dos recursos. Né? Não adianta você ter um equipamento super especializado numa cidade pequena se esse equipamento for ficar parado. Parado é custo. Tá certo? Porque você tem um investimento que ele não está sendo usado. É desperdício. Né? Quando eu falo custo, entenda como desperdício. Desperdício do recurso público. Tá certo? Esse sistema é um sistema de cômputa de referência e contra-referência. Então, você encaminha o paciente e você devolve o paciente para a rede. Você encaminha, faz algumas atividades, cuida da saúde dele e devolve para ele continuar sendo atendido na rede. Tá certo? Regula o uso da tecnologia, que tipo de tecnologia que a gente está discutindo aqui. Vai da atenção básica à alta complexidade, tá certo? Necessita de investimento crescente, né? Ou seja, o investimento da alta complexidade ele é muito mais alto do que da atenção básica, a princípio. O que faz com que, se você trabalhar com a prevenção e com assistência básica, na maioria dos casos, você não precise ir na alta complexidade com os custos crescentes. Tá certo? E você precisa de uma racionalização logística do fluxo, do uso dos recursos, né? Fluxo de pacientes. E isso é histórico, né? A gente, para operacionalizar esse sistema, nós temos um histórico de pagamento por procedimento, uma regionalização da parcela de regulação, incorporação de tecnologia e contratação de profissionais de saúde que, no Brasil, nós temos dificuldade, uma vez que existe setores da saúde, tá certo, que não conseguem atrair, por exemplo, médicos devido ou institucionalizar médicos, né? Os médicos preferem contratos mais precários, tá certo? Estão preferindo contratos mais precários do que efetivamente você ser vinculado, por exemplo, a uma prefeitura, como funcionário de Estado ou um determinado hospital. Né? Então, tudo isso entra, a gente, dentro desse cenário, né,
a gente faz essa comparação entre a regulação e a logística. E a logística é um sistema através do qual uma organização entrega seus produtos aos seus clientes, numa rede de organizações interligadas, que tem proposta comum os usos efetivos do recurso. Então, o que, que a gente tem, por exemplo, na logística? Tem uma figura clássica aqui, tá certo? Que ó, a data é 1998, que é uma de uma indústria automobilística. Que você, para montar um carro, você passa de empresa para empresa. Não é a Volkswagen que faz todas as peças que estão no carro. São várias empresas interligadas. E elas são interligadas como? Contratualmente. Primeiro. Segundo, com forte uso de tecnologia da informação. Forte uso. As notícias que a gente tem dos alunos que tem aqui dos MBAs que fazem parte dessas indústrias é que, por exemplo, uma montadora tem estoque de montagem de determinados produtos, por exemplo, o câmbio de um carro, de 3 horas na linha de montagem. Dado o grau de articulação que esse sistema tem. É um grau de articulação impressionante. As usinas de açúcar e de álcool, tá certo? Eles pararam de fazer estoque de cana cortada. Por quê? Porque a cana, depois de cortada, começa a perder sacarose. Então, ele precisa se articular para cortar a cana, levar para o moinho e moer. Com sol, chuva, do jeito que for. O caminhão não pode quebrar. Você põe GPS no caminhão. Você sabe onde cada caminhão está. Tá certo? As máquinas têm GPS. Segue a fileira certinho. Você planta de acordo com uma lógica. Tá certo? E colhe de acordo com essa mesma lógica. Você tem plantas digitais que vão nesses tratores que, por exemplo, apareceram aí na AgriShow. Então, todas essas tecnologias foram embarcadas para conseguir articular essa rede. E aí a gente volta para o sistema de saúde. E o sistema de saúde também é uma rede articulada. Não só internamente no ambulatório, que nem mostrou o Agit, mas de várias organizações que têm problemas estruturais de organização que, assim... Às vezes eu fico surpreendido, tá certo? Porque, por exemplo, nós não temos um número nacional de assistência social ou um número de cidadania. Isso para montar sistema de informação é um horror. Agora estão querendo usar o CPF, né? Estão colocando nos registros de nascimento. Tá certo? O RG, ele é estadual. Já aconteceu de gente ser presa com o RG de São Paulo, mas estavam procurando o cidadão de Minas Gerais. Tá certo? No Brasil. Eu já participei de trabalhos aqui na Faculdade de Medicina, com o Paulo Mazzoncini, que ele fez uma análise do IJA e do sistema de HC. Tá certo? Pelo nome. Teve mais de 10% de nomes desconhecidos, de imprecisão. A outra questão também, para vocês terem uma ideia disso, por exemplo, um produto tem um número internacional. Você vai no supermercado, o código de barras que está no produto, o número do código de barras, ele é diferente. Se a gente comprar um vinho português aqui com o professor Pedro, né? A gente vai ver que não tem um vinho igual no supermercado com o mesmo código de barra. Tá certo? Um número internacional. Que você consegue comprar produto chinês no Brasil. E nós não temos um número de cidadania nacional. O outro ponto que eu também fico assustado é transferência e intercâmbio de documentos. Ou seja... Na atenção básica, você faz um monte de exame que repete aqui no HC.
Porque o prontuário do paciente não vem. Tá certo? Junto. É. Se ele for para Santa Casa e vir para o HC, também não vem. Se ele for para a Prefeitura de Ribeirão e para o HC, também não vem. É, ou seja, e é um produto que é uma tecnologia, né, que a indústria já resolveu há pelo menos 2 décadas no Brasil. Há pelo menos 2 décadas isso já aconteceu. A minha tese de doutorado foi nisso. Tá certo? E já tinha no Brasil e foi do ano 2000. É? Já está resolvido esse problema. É, por que a gente não consegue fazer? Então, esse sistema, que tem várias soluções dentro do... e está envolvido não só com o fluxo de pacientes, né, não se você controlar o fluxo de pacientes, mas o fluxo de materiais. Está certo? Né, os beira-leitos né, que estão sendo feitos aí dentro do sistema de saúde. Está certo? E esse sistema é um sistema de pessoas, materiais e serviços que é coordenado por um sistema de informação, planejamento e controle. Que é o que o professor Agite está tentando fazer lá. Tá certo? Ou seja, esse sistema, se não tiver coordenação, se você, por exemplo, não tiver protocolos de acesso, regras, tá certo? Que estão preferencialmente dentro do sistema de informação, né, você não consegue fazer a operação dele. É. E existe, é um tipo de tecnologia que é uma tecnologia social. É uma tecnologia social por quê? Porque você precisa fazer, eu brinco com a minha filha, né, um monte de combinado com várias organizações. E aí, quando você vai fazer esse combinado, aparece um monte de interesses. Tá certo? E aí, esses interesses, eles acabam, no meu ponto de vista, essa é uma opinião pessoal, tá certo? Atrapalhando o desenvolvimento técnico desses processos. Né? Então, é preciso avançar nesse sentido, né? Você criar regras, porque, por exemplo, você não consegue informatizar nada que não tenha uma regra. Você precisa contar para o computador qual que é a regra. Senão o computador não entende. Tá certo? Esse paciente vai daqui para lá, o que, que ele precisa levar? Né? Qual que vai ser a regra que ele vai daqui para lá? Tá certo? Então, o sistema de informação... o desenvolvimento desse sistema de informação, mesmo em outros setores da saúde, né, que não é da saúde, da economia, eles foram extremamente importantes, porque foram eles que deram sustentáculo para que esses conceitos de gestão da cadeia tenha funcionado. Né? Então, é um sistema que coordena o fluxo de materiais e de pessoas, né, controla os registros e procedimentos do usuário, possibilita padronizar a operação, tem um fluxo de informação, é um sistema que pode falar o plano terapêutico, disponibilidade de produto, programação de entrega. E esse sistema, ele é um sistema pesado, como falou o professor Agite. Tá certo? Grande número de usuários, demanda pesada de comunicação, grande número de transações e, principalmente, complexidade logística. Porque os planos terapêuticos mudam de acordo com a necessidade do paciente. Tá certo? Esse talvez seja o maior entrave do setor de saúde, porque não tem outro setor que tenha uma variação de produto tão grande como a saúde tem. Passa longe, né? Você tem praticamente um tratamento customizado, apesar de você ter média e desvio padrão para a maioria dos casos que você atua. Né? Tá certo? E aí várias tecnologias são utilizadas para fazer isso, né? Que vai desde a troca eletrônica de documentos, né? Que eu falei, de prontuário, passar eletronicamente
dentro da rede, código de barra, QR Code, códigos magnéticos, identificação de radiofrequência, rastreamento de veículos, georreferenciamento, prontuário eletrônico do paciente, gestão de filas e capacidade operacional, reposição automática de estoque, gerenciamento de categorias de produtos e instalações. É. Outra característica que a gente vê, por exemplo, é que assim, o sistema de regulação precisa ter todos os recursos disponíveis no sistema de informação. Então, todos os leitos da cidade precisa estar na mão do sistema de regulação. E ele que opera esses leitos. Né? Então, todas essas tecnologias, esse fluxo de materiais, faz essa ligação entre o que dentro da área de gestão a gente chama de logística e o sistema de saúde. Né? Então, esse fluxo de informação vai desde procedimentos médicos e de enfermagem, tecnologias para automação, epidemiologia e rastreabilidade. Então, é isso que eu queria falar, né, de fazendo essa ligação entre o que o professor Agit apresentou no ambulatório dele e o sistema de saúde. A maioria desses itens que nós falamos não tem segredo tecnológico nenhum. Certo. São tecnologias que auxiliam a sociedade a se organizar. O que nós precisamos é de organização com base em processos, com base em regras claras, tá certo? Para que a gente possa trabalhar dentro de um universo mais estável. Tá certo? Então, é a minha posição a respeito disso daí e nessa discussão que envolve aí, e eu tenho a felicidade de estar podendo trabalhar dentro da área de saúde, porque eu fico honrado, né, as pessoas que eu admiro muito, as pessoas que estão trabalhando dentro da área da saúde que eu conheci aí no HC, o professor Pazinho, o Agit, o professor Sebastião, o professor Maciel, o professor Marcos Felipe, todos os outros aí, o professor Sandro, que eu não sei se ele chegou aqui, não chegou ainda, né? E todos eles para que... é a Alessandra que está sentada ali, ó. Então, todos eles, eu fico muito feliz e eu acho que agora a gente está formulando uma relação conceitual, tá certo? Que eu acho que é um caminho muito bom para seguir, que é essa relação entre a logística e a área da saúde, tá bom? Muito obrigado.